vocês, ele vai dar pra vocês ver certinho aí. Vou falar um pouquinho sobre ela, tá? É uma F4000 ano 95, motor MWM. Ela tá rodado 228 mil. Hoje a gente tá com uma carguinha aí de 160 caixas em cima. Depois eu mostro pra vocês aí o vídeo que eu fiz com a carga em cima. A gente tá indo pra Mogi Mirim hoje, tá? Tá indo fazer essa entrega aí. Vocês vão dar uma olhadinha e como vai ser o desempenho dela. Equivalente aí 200 caixas de limão ou o milho aí mesmo que a gente já colocou em granel, 6 toneladas e meia. E como ela se comporta aqui no, na estrada de terra, como que ela é. Ali tem um tacógrafo, que acima desse ano de 95 é obrigatório. Estrada de terra tá terrível. Buraco tem mais do que estrada boa. Então pra gente conseguir sair daqui tem que ser mais devagarzinho. Ponto de carga. Terceira marcha, a gente descendo um pouco aqui. Galera, só não entendo, sabe? É, em relação ao tacógrafo, a F4000, por ser um veículo de pequeno porte, exige tacógrafo acima de ano 95. As outras também são F4000, transporte mesma carga, e eu não sei o porquê do ano exigir o tacógrafo, entendeu? Eu
acho que não deveria ser pelo ano, sim pela carga, né? Vou tentar parar um pouquinho aqui, tentar fixar a câmera de novo aqui, porque com tanto de buraco o negócio até caiu aqui. Apaixonado aí por
duas e quatro rodas vai fazer um diferencial aí. Deixar um vídeo lá de caminhão ou de caminhonete.